José Antônio Araújo era caminhoneiro morador da cidade de Nova Londrina e acabou morrendo na tarde de ontem, vítima de um grave acidente na BR-158 entre Três Lagoas e Brasilândia, no Mato Grosso do Sul. De acordo com informações da Polícia Rodoviária Federal, ele estaria conduzindo um caminhão caçamba em alta velocidade e teria invadido a pista contrária, sentido Brasilândia, quando acabou atingindo a cabine de um caminhão de mudança que seguia aí na pista. Em seguida, ele bateu ainda de frente com a carreta carregada de madeira. Com o impacto da batida e nas imagens que você vai vendo do portal RCN67 do Mato Grosso do Sul, em Três Lagoas, dois caminhões e a carreta acabaram pegando fogo e os motoristas morreram carbonizados. Equipes do Corpo de Bombeiros do Mato Grosso do Sul, Polícia Militar e também da Polícia Rodoviária Federal realizaram os trabalhos necessários ali, interditaram os trechos e também fizeram a retirada dos corpos dos veículos. Agora, a polícia irá investigar as causas do acidente. Mas, ao que tudo indica, esse acidente teria sido provocado pela alta velocidade, a imprudência de um dos motoristas, no caso o motorista, de acordo com a polícia da cidade de Nova Londrina, que teria provocado esse acidente. Eu volto com você ao estúdio.